vamos negociar, calma, estamos aqui ajudando. Stop!
Tá, teve um pessoal que ficou isolado ali. Ficou isolado, né? E eles cortaram a manifestação. É, mas eles cortaram a manifestação. Eles cortaram. Aqui, tem um pessoal que não deixaram voltar e começaram a jogar aquele de. Nossa, eu peguei um que eu não sei se é lacrimogêneo. Nossa, e aqui acho que não tá bem a coisa, porque entrou tudo no meu olho. Ah, fiquei chorando. Fica mais aqui. Então, eu tava ali no meio, ele só, o cara jogando assim, atirando. Atirou. Ué, eles vão virar aqui? Olha o medo. Não tem mais ninguém aqui. Olha eu aqui. É. Não tem ninguém por aqui. Ah, já. É, a manifestação desceu. Então, eu fiquei. Deixa eu ver. Duas pra onde bombas? Que pode ir? Desculpa. Duas bombas jogaram ali. Duas bombas de gás. Nossa. E duas de, daquela que explode e joga coisa. Bolinha. Pra que isso? Agora... Tem muito terrorista aqui, ó, pessoal. Porque a gente vai na frente, né? É bom só encostar aqui, ó. Só aqui na calçada. É, porque eles são capazes de machucar pessoas de idade, não né? Não viver nada. Vamos pra lá, vai! Vamos pra lá! Vem aqui, não vai! Vamos pra lá! Nossa! Eu tenho que ir pra lá, eu não quero sair pra lá. Vai pra lá! Mas eu não quero ir pra lá! Pode vir aqui, ó. Vem aqui! É por aqui! Vem por aqui! Fica aqui! Eu não quero ir, quer levar a gente pra frente do pessoal? Relaxa! Uma toma foi pra lá! Desculpa, eu vi o cabelo. Essa fumaça faz mal. Vem pra cá, que eles estão na rua. Eles estão da manifestação, ninguém tá quebrando. É, ó, tem dois repórteres que tiram foto. Ó, eles estão vindo de lá, ó, de lá. Ó, né? Tão cercando. Estão correndo. Ó. Jogaram lá e uma pessoa só que tá, acho que gritando, ó. Duas, né? Uma turminha correndo. Eles têm um monte de recorde. Se jogar, é só que se recorde. Tá vindo mais, né? Tá vindo de pobre! Eles vão vir pra cima. Ai, que emoção, gente. Eles vão subir aqui.